Banda Som da Terra, e queria mandar um abraço a todos que fazem o programa Aqui Tem Cultura, né, do Anderson Mello, e dizer que vamos estar juntos muito em breve e que vocês continuem fazendo assim, desse programa um grande movimento para a cultura pernambucana, que ela deve ser valorizada sempre, sempre. Um abraço, Anderson, e Aqui Tem Cultura, esse é o programa.